Fala galera bacana, no vídeo de hoje eu quero ensinar a vocês como criar um logotipo utilizando as letras do seu nome ou do nome do seu cliente. Neste caso nós iremos utilizar as iniciais do nome Sônia Maria. Então eu coloquei aqui um SM bem mais básico para que você que está iniciando agora consiga também acompanhar. Aqui no canto esquerdo nós temos uma paleta de cor, né? Eu tenho aqui três cores e nós iremos utilizar aqui nesse projeto. E tenho também alguns mockups que nós iremos utilizar aqui. Neste caso, antes de iniciarmos o vídeo, eu tenho um comunicado muito importante a fazer a vocês, que é o seguinte: nós estamos aí abrindo novas vagas, dia 6 agora, segunda-feira, do curso Mestres do CorelDRAW. Você que quer participar, quer aprender um pouco mais sobre Corel, a sua oportunidade está entrando nessa nona turma, é agora dia 6, então não perca essa oportunidade. O QR Code está na tela, temos também um link na descrição do vídeo, caso você não queira utilizar o QR Code, para que você possa estar fazendo a sua assinatura a partir do dia 6. Caso segunda-feira, caso você esteja vendo esse vídeo hoje no domingo, na segunda-feira ali por volta de meio-dia já vai estar liberado as inscrições e você poderá fazer a sua inscrição. Então não perca tempo, as vagas são limitadas, aproveite essa oportunidade, tá legal? Vamos lá dar sequência aqui então à nossa aula. Primeiro nós vamos jogar uma opacidade aqui nesta imagem, né? Sempre faço isso, então vou vir aqui em propriedades e vou utilizar aqui uma opacidade de mais ou menos 39, 30, para ficar bem clarinho mesmo, para ficar fácil desenhar. Aí nós iremos utilizar a ferramenta retângulo, tá? Com a ferramenta retângulo, eu vou fazer aqui um retângulo e vou colocar o contorno preto e o preenchimento vazio. Vou arredondar aqui os cantos, então para isso você seleciona aqui essa bolinha, pressiona Shift, seleciona essa outra bolinha e arredonda aqui os cantos. Legal, neste caso aqui é só você duplicar, então você pressiona a tecla Alt e arrasta para o lado e aí você duplica. Vou descer isso aqui um pouquinho, vou deixar mais ou menos aqui. Um outro detalhe é você observar sempre se o S ali ele vai estar mais ao centro, tá? Então é legal que você mantenha ele ao centro. Vamos fazer o seguinte, para que nós possamos manter ele ao centro, eu vou utilizar um retângulo dessa borda a essa borda e aí eu vou levar ele um pouco mais para cima e vou aqui, ó, com o Alt levar ele para dentro. E aí eu consigo saber exatamente onde é o centro. Eu vou levar isso aqui para cima, vou deixar mais ou menos aqui e vou trazer isso para baixo, deixando mais ou menos aqui. Feito isso, eu vou arredondar os dois lados e vou fazer o seguinte. Vamos deixar ele dessa forma. Eu vou pegar a ferramenta caneta e vou fazer uma linha aqui, ó, mais ou menos nessa posição. Faço uma linha mais ou menos aqui. E aí, vamos fazer uma aqui, outra aqui e outra aqui. Aqui, ó. Aqui também eu acho que podemos deixar um pouquinho mais abaixo, né? Lá em cima nós vamos fazer um corte, então eu vou levar uma linha dessa daqui lá para cima. Como que eu estou fazendo aqui a duplicação dessas linhas? Eu pressiono a tecla Alt, clico e arrasto. Preste bastante atenção que quando eu estou com o cursor em cima da linha, ele mostra ali as caixas para você redimensionar. Tá vendo? Bem no cursor. Quando eu pressiono Alt, ele muda para duas setinhas. Quer dizer que está habilitada a função de cópia. Então você pode fazer uma cópia utilizando aí esta mesma tecla. Então vamos fazer o seguinte. Agora é o próximo passo. É selecionar todas as formas. Então você clica, arrasta e seleciona todas as formas. E você vai pressionar Shift M. Shift M você habilita o construtor de formas, que é essa ferramenta que está aqui na sua barra de ferramentas no canto esquerdo. Agora fica fácil, o que você vai fazer? Você vai vir aqui com o Alt pressionado e vai começar a deletar alguns segmentos. Então você vem aqui, deleta esse segmento, deleta esse. Aqui, ó, você vai prestar bastante atenção. Não vai deletar esse aqui. Deleta esse
deleta esse, esse, esse. E aqui você vai deletar esse e esse, ó. Aqui você pode passar limpando todos. Beleza, deletamos ali os segmentos. Vamos fazer agora a parte interna. Às vezes, se você passar assim, ó, você vai deletar a borda, né? Então, para você não fazer isso, você vai deletando segmento por segmento. Ó, vamos deletar aqui esse segmento. E aí você vai conseguindo limpar sem danificar ali o seu símbolo. Vamos deletar aqui. Eu vou deletar aqui e vou limpar essa borda. Vamos deixar assim e limpar essa. Aqui também eu vou limpar, ó. Pronto, vamos limpar. Ó, tínhamos que ter deixado esse segmento para limparmos aqui. Beleza. Limpo aqui esse segmento, esse e esse. Legal, ainda falta tirar esse segmento aqui. Então já está aqui, ó, a letra M. Tirar esse segmento também. E a letra S. Ficou bem legal. Agora, qual que é o próximo passo? Depois, se você quiser selecionar aqui, ó, você pode selecionar esses segmentos aqui. Com a ferramenta seleção direta, você consegue levar eles um pouquinho mais acima. Você pode ou estar pegando aqui a ferramenta de linha. Você coloca ali, seleciona os dois, construtor de formas, e você consegue deletar o segmento. Por que que eu estou fazendo isso aqui? Veja só, se eu quiser posicionar aqui também, ó, a linha e depois encostar as pontas aqui nessa linha na horizontal, fica fácil também. Então vamos selecionar esse ponto, vamos trazer para cá, vamos selecionar esse ponto e trazer para cá. Vai ficar mais ou menos assim, eu posso tirar a minha imagem. Então, simples, né? Tá bem simples, nós vamos aumentar a espessura. Vou vir aqui em cima, na barra de controles, e vou aumentar essa espessura. Vou deixar basicamente assim, eu acho que tá bom. E aí nós vamos agora unir esses nós aqui, ó, que estão separados. Consegue perceber? Ó, os nós estão separados. Então, nós vamos unir eles. Pego a ferramenta de seleção direta, seleciono essa pontinha e aí vai aparecer aqui esta opção, que é para você conectar os pontos, né? E você vai clicar conectando os pontos, ó. Clicou novamente, conectou os pontos, tudo certo. Aí, com os pontos conectados, você pode ajustar aqui essa pontinha também, ó. Selecionando esse ponto, trazendo um pouco mais abaixo. E aí, agora você vai vir aqui em propriedades, vai clicar em traçado e você vai colocar o canto arredondado. Ó, então arredondou os cantos, que vai ficar bem legal, porque não vai ficar grotesco, tá vendo? Então fica com a pontinha bem legal. Aqui no final, só para trazer aqui aquela delicadeza, nós vamos criar uma elipse com o Ctrl Shift pressionado e vamos manter essa elipse aqui. Se você prestar atenção, nós temos aqui só o contorno. Você pode clicar aqui nessa setinha, invertendo o contorno e preenchimento, e vai ficar só o preenchimento. E nós vamos deixar essa bolinha aqui delicada, só mesmo para acrescentar algo aqui nesse símbolo, tá? Então fica mais equilibrado. Aí pronto, chegamos aqui a esse ponto. Próximo passo agora é fazer o quê? Você pode também selecionar esse símbolo do S e levar ele um pouco mais para cima e ir controlando aqui com a ferramenta de seleção direta a distância, a inclinação do símbolo, tudo isso você pode ir controlando, tá? Agora é a parte de tipografia. Nós vamos escolher aqui uma tipografia. Mais uma vez, quero aproveitar o espaço para falar com vocês do nosso curso de CorelDRAW, que nós estaremos abrindo uma nova turma, que é a nona turma, dia 6 de março, provavelmente ali por volta de meio-dia, então não perca essa oportunidade, tá? Dia 6 de março agora, nós estaremos liberando aí mais vagas para a nona turma. Se você quer fazer parte, aproveita. A mensalidade vai estar R$ 30 e você vai aí aproveitar o curso 10 meses. Então são 10 meses pagando uma mensalidade de R$ 30. Você pode cancelar quando quiser. Então,
Fez 2 meses, não está se sentindo bem, não está à vontade, ou a situação financeira deu uma apertada, você pode ali encerrar o seu curso, tá bom? Então, fica aí essa dica para você, preste bastante atenção, pois as vagas são limitadas. QR Code na tela ou link na descrição do vídeo. Dando continuidade, nós vamos agora escolher a tipografia. Eu vou vir aqui em meu painel de caractere e vou escolher aqui uma tipografia. Eu já tenho até uma tipografia aqui, ó, que encaixa bem com esse símbolo. Lembrando que símbolos como esse, símbolos mais femininos, que são mais para moda, essas fontes serifadas, elas são bem interessantes e caem muito bem no símbolo, tá? Então, aproveite aí para aprender também sobre essa parte de tipografia, sobre esse lance de combinação de tipografia com o símbolo, pois isso faz uma diferença enorme no projeto. Você aprendendo isso já é um passo gigantesco. Então, vou puxar um pouquinho mais para baixo, vou clicar aqui, ó, colocando o cursor aqui, e com o Alt, setinha para a esquerda, eu vou diminuir o kerning entre essas duas palavras. Pronto, coloco basicamente aqui. Com o Alt eu faço uma cópia e vamos colocar agora um slogan. Vamos colocar aqui o seguinte, vamos colocar logo monograma. Pronto, vamos diminuir aqui o tamanho desse slogan. Deixar ele basicamente aqui. A formatação eu vou colocar aqui em parágrafo e vou colocar centralizado, tá? Então, centralizando, vou pressionar Shift, selecionar o nome Sônia Maria, pressiono Alt e clico indicando aqui ao Illustrator o meu ponto de referência. Venho aqui agora, ó, na parte de alinhar e coloco centro. Coloquei centro e aqui está ele. Agora é só pressionar a tecla Alt e setinha para a direita, eu consigo aumentar o espaçamento aí desse meu símbolo. Pronto, deixo mais ou menos aqui e aí sim eu vou agora regulando o tamanho do meu símbolo. Posso aqui, ó, achatar ele um pouquinho mais caso ele esteja muito para cima. Isso é bem legal, me dá essa liberdade de fazer esse achatamento, né? Então posso controlar bem o meu símbolo. Posso selecionar aqui sua tipografia e dar um Ctrl G para agrupar. Posso selecionar todo o meu símbolo e dar um Ctrl G para agrupar. Agora eu seleciono os dois, pressiono Alt, clico aqui no símbolo e aí eu venho em centralizar novamente. Centralizei, vou agrupar os dois, então dou um Ctrl G. E agora eu venho aqui, ó, centro horizontal e vertical, ele já vai para o centro e nós vamos utilizar agora as cores de fundo, tá bom? Então vamos lá aplicar as cores de fundo. Primeiro passo, pego aqui a ferramenta retângulo, venho aqui no cantinho, clico e arrasto até a outra extremidade. Prontinho. Vamos agora aplicar a cor. Vou pegar aqui a tecla I, que é a ferramenta de conta-gotas, e aí sim eu venho, escolho a cor e aplico a cor. Pode ser essa clara aqui primeiro e vou mandar para baixo. Para você mandar para baixo, é bem simples. Você vai usar uma combinação de teclas de atalho para fazer isso, tá bom? Se você vier aqui com o botão direito, você tem a opção de organizar e você tem aqui, ó, trazer para frente, tá vendo? Avançar, recuar, enviar para trás. Então, você pode enviar para trás ou utilizar ali as combinações de teclas de atalho. O próximo passo é colocar aqui uma cor diferente nesse símbolo. Então eu vou desagrupar com Ctrl Shift G, vou selecionar aqui apenas a tipografia, pressiono a tecla I e clico aqui nessa cor. Quanto ao símbolo, eu vou selecionar o símbolo, vou desagrupar todo ele, Ctrl Shift G, e aí sim eu vou selecionar a parte de símbolo, menos a elipse, vou aqui, ó, como é contorno, eu vou colocar o contorno acima, pressiono a tecla I e venho aqui com a tecla Shift pressionada e coloco a cor apenas no símbolo. Coloquei no símbolo, venho aqui agora e coloco também na elipse. Pronto, e vai ficar assim. Olha só que delicadeza ficou aí o nosso símbolo. É óbvio que eu devo utilizar a proporção áurea ou um grid para colocar ali o nome com a proporção correta ao símbolo.
Mas isso eu vou fazer em uma outra aula para mostrar para você como você pode estar fazendo isso aí para gerar uma harmonia entre o símbolo e a tipografia, tá legal? Agora nós vamos fazer uma cópia. Eu vou selecionar tudo e com a tecla Alt eu vou arrastar para o lado. Se você quiser fazer isso arrastando toda a prancheta também, você pode simplesmente clicar aqui e arrastar a prancheta, o que vai dar na mesma questão aqui. Você vai chegar no mesmo ponto, tá legal? Vou aqui novamente só encostar os dois aqui, ó. Pronto. E o que eu irei fazer agora é o quê? Eu irei selecionar o fundo, pressionar a tecla I e vou aqui nessa cor e vou colocar esta cor. Coloquei essa cor, vou selecionar aqui a minha tipografia, vou pressionar a tecla I e colocar esta cor. E aí eu venho no símbolo, tá? Então vamos lá, no símbolo. Vou aqui pressionar a tecla Shift e clico aqui. Pronto, ó, ficou faltando essa parte. Novamente, coloco ali. Tem a elipse aqui, ó, pequenininha. Pressiono a tecla I, coloco essa cor e vai ficar assim. Aí no caso, eu vou ampliar um pouco mais. E agora nós vamos colocar aqui a próxima versão. Então, eu vou fazer a próxima versão. O que que geralmente eu faço? Eu seleciono aqui as duas formas e arrasto para baixo. Pronto, arrastei para baixo, venho em propriedades e vou espelhar. Espelhei, vai ficar assim. Aí agora eu venho aqui nesse símbolo, nesse, vamos tirar, seleciono ele e vou trazer para cá e mando para cima. Então, mando para cima, é só você clicar com o botão direito, tá? Organizar e trazer para frente. Ou utilizar essa tecla de atalho aqui. E aí, no caso, eu vou pegar aqui só o nome e vou colocar a formatação à esquerda. Então, vamos colocar aqui o alinhamento à esquerda. Vou aqui alinhar e vou à esquerda. Pronto. Não é a formatação, tá? O alinhamento. Vou aumentar aqui um pouco, deixando mais proporcional. Coloco basicamente aqui. Vamos diminuir só um pouquinho, deixando aqui o símbolo maior. Aí eu vou selecionar tudo, ó, e vou diminuir com o Shift pressionado, trazendo para o centro. Para eu não ter que fazer o mesmo aqui com o outro, eu vou agrupar, tá? Então dou um Ctrl G, seleciono primeiro as formas da direita e aí eu venho alinhar. Eu preciso marcar aqui com o Alt que eu quero que ele tenha como referência o quadrado. E aí eu venho e alinho o centro horizontal e vertical. Agora eu vou trazer uma cópia disso para cá, ó. Beleza. Vou aqui já fazer o alinhamento, tá? Então, venho aqui, pressiono Alt e clico e faço logo o alinhamento. Depois eu só altero aqui a cor. Então vamos desagrupar com Ctrl Shift G e vamos agora colocar aqui, ó, a cor. Pessoal, se eu estiver falando rápido demais, é só você desacelerar o vídeo, tá? Aí na engrenagem você tem velocidade do vídeo, você pode estar alterando a velocidade do vídeo. Você não precisa, ou se eu estiver falando lento demais, se você quiser acelerar, você pode. Ó, eu vou aqui na ferramenta de prancheta e vou abrir a prancheta um pouco mais, vou colocar ela desse tamanho aqui. Porque quando eu der aqui um Ctrl zero, ele vai estender para mim e fica melhor dessa forma. Então eu consigo ter uma visão mais ampla, tá? Então olha só, vai ficar assim. Agora nós vamos colocar isso dentro do mockup. Então eu tenho aqui o meu primeiro mockup, que é esse. Vou entrar aqui e vou colocar aqui dentro. Vamos lá, eu vou colocar aqui esse formato. Vamos colocar primeiro esse formato. Vou lá dentro, vou dar um Ctrl V e vou diminuir. Vamos colocar ele aqui. Vou dar um Ctrl S e aí sim, nós vamos visualizar agora como ficou. Vou vir aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Ficou legal. Então ficou muito bom. Vamos agora para o próximo. Vamos para esse. Eu vou abrir, eu vou clicar aqui duas vezes, vou clicar novamente duas vezes. E aí, eu vou visualizar aqui. Então vamos lá. Vou abrir. Aqui é os mockups. Vamos aqui dentro. Vamos pegar aqui essa versão aqui, ó. Pronto. E vamos colocar aqui dentro.
Beleza. Vou agora desabilitar e vamos dar um Ctrl S. Prontinho. Visualizar como ficou. Ó, gostei. Vou dar um Ctrl S novamente. Beleza. Ele vai mandar para esse aqui, ó. Pronto. Vou fechar porque eu já sei que vai ficar legal, ó. Ficou legal. E aí agora nesse. Esse aqui eu vou pegar, ó. Vou entrar aqui dentro, aqui, e vou clicar duas vezes nessa camada. Ele vai ab abrir aqui para mim essa parte. E aí eu vou colocar o mesmo. Vem aqui e coloco o mesmo. Só que como ele está numa cor diferente, nós vamos utilizar a sobreposição de cor. Clicando duas vezes na camada, nós vamos em sobreposição de cor. Vou pegar aqui o seletor de cores e vou copiar essa cor. E aí eu dou um OK, ele já aplicou a cor. Eu dou um Ctrl S e venho ver como que ficou. Achei bem interessante. Para mim tá legal. E aí nós temos os três mockups. Temos este mockup e este mockup. E no mais é isso. Olha que legal que ficou aí esse símbolo, né? Muito bacana e feito de uma forma simples e rápida. Então, eu espero que você tenha curtido. Você pode fazer basicamente a mesma coisa aí com as letras, as iniciais do seu nome. Vai ficar muito bom. Daí depois você posta lá no Instagram e me marca para eu ver como é que ficou, tá legal? É, eu não vou dar sugestão, mas pelo menos eu vou ver se você está ou não evoluindo. Deixe mais uma vez aqui eu falar sobre o curso para vocês. Se vocês querem aprender mais sobre CorelDRAW, querem se tornar um mestre no CorelDRAW, esta é a oportunidade para você. Já tem 6 meses que nós não abrimos nenhuma turma, não tem mais vagas no curso, e agora nós estamos abrindo uma nova turma, que é a nona turma, e é a oportunidade de você estar fazendo a sua inscrição e aprendendo muito sobre o CorelDRAW, para que você se torne de fato um mestre no CorelDRAW. Se você me vê aqui trabalhar com o CorelDRAW há anos dentro do canal do YouTube, você vê e admira, gosta do meu trabalho, você provavelmente tem a vontade e o desejo de dominar o Corel assim como eu faço aqui no canal, né? Então, se você tem essa vontade, esse desejo, essa é a oportunidade de você me ter ali te orientando, explicando detalhadamente as funções, opções do Corel. Eu tenho certeza que isso vai mudar a sua forma de trabalhar, a sua maneira de manusear ali o CorelDRAW como nunca, né? Então você vai começar a perceber uma evolução. Dia 6, segunda-feira, iremos abrir mais uma turma. Então fique ligado, pois as vagas são limitadas e a inscrição custa apenas R$ 30 mensal. Duração do curso é de 10 meses, 10 meses para você se tornar um mestre do CorelDRAW. Então não perca esta oportunidade. Faça a sua inscrição e comece a aprender CorelDRAW no dia 6. Então, tamo junto e vejo vocês lá. No mais, deixa aí o like, o comentário de vocês, dizendo o que vocês acharam do vídeo. Mais uma vez, peço desculpa aí se porventura eu fiz muita propaganda durante o vídeo, mas eu preciso que vocês também aprendam o CorelDRAW, se aprendam de fato o CorelDRAW, né? Não fique só aqui preso aos vídeos aleatórios, que vocês possam ter uma sequência e aprender de forma organizada. No mais, o meu muito obrigado e nos vemos aí no próximo vídeo.